Para a cantora Gretchen, existe uma explicação de outro mundo para algumas de suas aptidões e boa saúde. Em entrevista ao apresentador Danilo Gentili no programa Tê Noite, no SBT, Gretchen disse que sua mãe teria passado por uma experiência genética alienígena durante a gravidez. Ela conta a história como verdadeira e tem muitas coisas em mim que não são comuns, diz a cantora. Minha mãe disse que em 1959, ano que eu nasci, mulheres grávidas tiveram algo injetado na barriga que fez com que o feto tivesse características diferentes, conta ela. Foi uma experiência genética alienígena. Depois de pesquisado, ficou comprovado que esses fatos eram extraterrestres. Segundo ela, o experimento serviu para que hoje ela tivesse uma energia que não é deste mundo. Hoje, ela tem 58 anos de idade. Ela relata que tem uma cicatrização muito rápida. Ela disse que é autodidata. Aprendi a ler sozinha aos 3 anos. Diz sobre outros de seus talentos incomuns. O que você acha sobre isso? Like e compartilhe esse vídeo. Fazendo isso, estará me ajudando muito. Até mais. Até o próximo vídeo. Obrigado.